Olá, gente! Passando aqui para agradecer vocês pelo carinho com o nosso trabalho. Obrigado pelo carinho, por todas as mensagens positivas que vocês sempre nos deixam. Que Deus abençoe todos vocês, viu? Obrigado mesmo, gente. E não esquece lá, segue a gente no Instagram, segue a gente aqui na nossa página. Se inscreve lá no nosso canal de YouTube, viu, gente? Obrigado pelo carinho, viu? E vou cantar mais uma vez o um pedacinho da música nova que a gente vai lançar logo em breve para vocês, com a produção. Estamos preparando um videoclipe dela maravilhoso para vocês, viu? Ai, que saudade, meu velho, do nosso recanto adorado, de ouvir os passarinhos cantando, gado berrando, e o senhor buscando gado na invernada. Ai, que vontade, mamãe, de tomar o seu café quentinho, que era feito com muito carinho nas mãos da senhora, minha mãe amada. Beijo, fiquem com Deus.